Nós estamos aqui na Casa Espírita Edgar Armon, na cidade de Santo André, no estado de São Paulo. E nós estamos mostrando para vocês, nessa tarde, um trabalho de psicografia realizado aqui na Casa Espírita Edgar Armon. Aqui está o público, que vão pegar as psicografias, e aqui estão os médiuns, que trarão essas psicografias. É um trabalho bastante interessante, que é uma oportunidade maravilhosa, aonde se pode entrar em contato com aqueles nossos parentes, amigos, entes queridos que se foram e que se encontram vivos do outro lado da vida. Temos aqui o seu Dorival, que é a pessoa responsável por esse trabalho. Seu Dorival, fala alguma coisa sobre o trabalho, seu Dorival. Esse é um trabalho que vem favorecer bastante a ansiedade daqueles que já se encontram do outro lado, porque como somos bastante educados que quando nós passamos pelo processo da morte tudo se acaba, então a ansiedade que se encontra do lado de lá é bastante grande. O senhor gostaria de mandar algum recado, seu Dorival, para alguma pessoa que possa estar vendo bem distante daqui? Nós temos a nossa companheira Dona Regina, que se encontra no Japão. Pessoa essa que muito se dedicou a este trabalho, continua a nos passar todas as vibrações de amor que ela tem por esse trabalho. Então a ela nós queremos dar aquele abraço carinhoso, aquele beijo carinhoso. Muito obrigado, Sr. Dorival.